As 430 famílias do MST, que ocupam um terreno improdutivo da antiga usina Bulhões, em Jaboatão dos Guararapes, entraram em acordo com a construtora Viana e Moura para deixarem a área. Em troca disso, ganharão a posse de uma terra de 2 hectares que fica nas proximidades do terreno ocupado. Essa área aqui que vocês estão vendo aqui é uma área que está no acordo do movimento para a gente trazer o acampamento para cá. É uma área que vai ser doada para o MST colocar o nosso acampamento aqui e posteriormente lutar pela habitação do pessoal. Então o pessoal vem ficar aqui fixo e lutar por outras lutas com o governo do estado. No acampamento, as famílias celebraram o acordo em um misto de alívio e entusiasmo. Elas estão no local desde o dia 15 de abril e vieram de diferentes localidades da região metropolitana do Recife. Eu estou muito feliz, viu? Eu fiquei muito feliz porque é emocionante a gente sair e ver que quando a gente luta, a recompensa vem. Ninguém sai de casa dizendo, hoje eu vou perder. Quando a gente sai de casa, quando a gente se acorda, a gente só diz o quê? Hoje eu vou vencer, porque eu sou mais que vencedor. E o trabalhador, ele é mais que vencedor. No fim de abril, uma decisão da Justiça deu 72 horas para que as 430 famílias do MST deixassem o local. Em menos de um mês de ocupação, as famílias já cultivam alimentos agroecológicos, como milho e feijão. A Viane Moura Construções alega que o acampamento está dentro de uma das áreas adquiridas junto à usina Bulhões para a construção do bairro planejado Parque da Usina. Para viabilizar o empreendimento, a construtora adquiriu 230 dos 853 hectares da usina de cana-de-açúcar falida. Desde o início do prazo, dado pela 5ª Vara Cível da comarca de Jaboatão, o MST participou de 4 reuniões com a Viana e Moura Construções. Na última delas, ficou acordada a doação do novo terreno e a suspensão do pedido de reintegração de posse. A gente sai um pouco daquele contexto de derrota e passa a ter um pouco de contexto de vitória nesse primeiro momento, porque você tinha uma reintegração de posse, você consegue suspender a reintegração de posse, você consegue ter um avanço na negociação e ainda consegue uma doação de 2 hectares de terra para que as famílias possam ter um cantinho definitivo para ficar. O acordo de concessão da nova área com a Viana e Moura deve ser formalizado nesta semana. As famílias sem terra aguardam agora a assinatura dos documentos para iniciar um processo de desocupação do terreno atual. O movimento negocia agora com o Instituto de Terras e Reforma Agrária do Estado de Pernambuco a concessão de uma área definitiva na região, ainda maior que os 2 hectares, e onde, além da moradia, as famílias possam cultivar alimentos agroecológicos em maior escala. A ideia é que seja uma terra desapropriada da própria usina Bulhões. A gente não vai para tão longe, mas que a gente consiga, a partir desses 2 hectares, transformar esses 2 hectares em 400 moradias popular. Então, para aquelas pessoas hoje que têm uma possibilidade de ter aquela manejo mais para a zona urbana, eles vão para o urbano, que é essas 400 moradias que também a gente vai lutar junto ao município. E junto ao governo do estado é discutir a possibilidade de mais uma ampliação da área de desapropriação, que é uma área mais de rural, uma desapropriação de uma área maior para garantir a questão da produtividade dos companheiros. MST! Essa luta é para valer!